Oi pessoal, tudo bem? Eu hoje vou mostrar para vocês um resort que nós já viemos há 3 anos atrás. A Gabi era pequena e eu vou mostrar para vocês como que está agora. Na verdade, ele é um resort que chama Prataji Beach. Ele fica em Maceió. E gente, aqui eu tô, na verdade, super espantada, porque nós já tínhamos gostado demais, né, daqui há 3 anos atrás. E eles deram uma bela de uma reformada no hotel inteiro. Ó, tem algumas lojinhas aqui, né, a gente passou pela recepção. Agora tem umas lojas, lojas de conveniência, tem a parte de fotografia, né, que eles tiram do pessoal na praia. Ó, lembrancinhas. Super bem cuidado. Olha que gracinha, ó. A gente tá naqueles ali, ó. Parece que são 240 apartamentos. E eu tô andando com vocês aqui. A gente tá indo sentido restaurante. Ó, dá pra ver o macaquinho? Ah, não sei se vocês conseguiram ver. Tá o rabinho dele ainda lá. Eles fazem companhia pra gente no café da manhã, no almoço. Então eu vou passar aqui pra vocês. A gente tá chegando na área do restaurante. O restaurante fica todo na borda, né? As mesas. Ó. E aí a gente vai lá dentro pra buscar comida. E aí logo depois do restaurante tem a piscina. Vou mostrar pra vocês. Na verdade são duas piscinas principais, eu acho, né? O resto são divisões, né? Então aqui você tem o toalheiro, né? Onde você troca, funciona com aqueles cartões, né? Normais. Aí aqui você tem a piscina. Essa piscina aqui fica mais adulto, porque ela é um pouco mais funda. Aí ali você tem o bar da piscina, que é o dia inteiro, pessoal, o dia inteiro. Bebida, né, alcoólica, não alcoólica, tem área de petisco, eles servem batata frita, camarão, pizza durante a tarde. Gente, é de verdade, é incrível, maravilhoso, maravilhoso. Eu tô super chocada, porque da outra vez tinha também, mas eu não sei, eu acho que a qualidade ficou muito melhor. Aqui, ó, piscina infantil, aí você tem a parte que é rasa, e lá afunda. Aí eu vou mostrar pra vocês a parte da cachoeira. Aí você tem, né, as espreguiçadeiras na borda da lateral toda. Ali, ó, tem playground, mas eu já mostro pra vocês mais de perto. Olha essa piscina, que gracinha. É super gostosinha. Ela é assim, gente, as piscinas não são aquecidas, mas aqui o sol é tão forte, que a piscina é quente. Essa daqui, ela é um pouquinho mais, menos quente, eu diria. Não é nem mais fria, mas é menos quente. Ela é uma delícia. E olha que lindo, gente. É top, assim, é maravilhoso. Gramado super bem cuidado, ó. Vou descer aqui, que aqui fica a área do playground. E olha o tamanho desse playground, gente. Olha que top. Criança cansou da água. Vem aqui. O chão tem areia, então quando vocês vierem, se a criança for igual a Gabi, que ela é um pouco enjoada com essas coisas de areia no pé, bota um tênis e vem brincar aqui, ó. Ó, a visão que a gente tem do parquinho, né? Então, é a área das piscinas, né? Ó. A área das piscinas, e aí você desce e vem pro parquinho. Tudo pra lá, pessoal, é apartamentos, tá? Eu vou dar uma voltinha lá, porque lá também tem um teatro, né? Então eles fazem, recriam peças de filmes pra criança, mó barato. A gente já veio aqui na 3 anos atrás, a gente assistiu Frozen, foi demais. E esse ano tem Frozen 2. Ó, e aqui é uma brinquedoteca, né? Então tem a área de recreação para quem vier com criança.
Nós, particularmente, não temos muito essa tradição. A Gabi, ela não é muito... de ficar assim sozinha, ela gosta de ficar com a gente mesmo e a gente acha uma delícia, né? Então a gente até prefere. E aqui, ó, você tem no fundo, é uma área de mangue, então você tem uma água doce ali, tem umas redes, né, se você quiser deitar para descansar, enfim. E pra gente chegar na praia é só atravessar essa ponte magnífica que vocês vão ver. Ai, uma praia tão feia, gente. Aqui, pelo que eu tava lendo no hotel, chama Praia da Sereia. Mas parece que essa praia é muito grande, porque quando a gente tava vindo de carro... Uau! Escutaram? Quando a gente tava vindo de carro, o motorista comentou com nós que ela chamava Praia da Sereia, mas já bem antes de chegar no hotel. Ó, deixa eu mostrar pra vocês de novo daqui em cima. Né, a área de mangue. Aí, ó, tem as espreguiçadeiras de fazer massagem e tal. A gente até ganhou uma cortesia do hotel, né, que já não é a nossa primeira vez. Olha que gostoso aqui, ó. Você ficar olhando essa paisagem maravilhosa. Você sentar aqui, ó, que gostoso. E aqui nessa área de mangue, parece que eles têm canoas, né, que você pode pegar para dar um passeio na água. Agora aqui, ó, deixa eu mostrar ali a praia, lá no fundo, centro, né, de Maceió. E aí você vê, ó, o final da praia. É assim, a praia, gente, é linda. Eu vou mostrar mais de pertinho. A água é sensacional, não deve nada para uma praia internacional aí. E olha que coisa linda. Tudo é lindo, gente. Tudo é muito bem feito. É incrível. Ali tem o bar da piscina. O bar da piscina, ele serve a mesma coisa lá... O bar do mar, né? Da praia. Ele serve a mesma coisa que o bar da piscina. Então, tem drinks, tem as bebidas, né? Alcoólicas, não alcoólicas. Eles cortam o coco na hora pra você tomar. É... Ó, tô botando até coqueirinhos novos aqui. A praia é linda, a água é linda demais, vocês estão vendo aí, né? Mas é assim, ela é uma praia, ela tem uma onda só, né? Vocês conseguem ver daí? Ela é um pouquinho, não sei se diria que, ela é perigosa, mas como ela só tem essa onda, o ideal é você ficar pra lá da onda, né? E aí pra criança já é fundo. Então assim, se você vier com criança, claro, dá pra aproveitar, lógico que dá. Olha que coisa linda. Mas é ficar muito atento, gente, porque hoje parece que a onda tá até mais fraquinha, mas à tarde nós viemos ontem, tava bem forte. A Gabi até não quis entrar. Ela entrou só no colo do Alexandre. Agora eu vou fazer o seguinte, pessoal, eu só vou desligar, vou voltar pela ponte. E vou tentar mostrar pra vocês lá a área do teatro, tá bom? Pessoal, eu esqueci de falar uma coisa que é muito legal aqui no hotel. Que assim, é um resort relativamente grande, né? Então assim, todo lugar que você vai, tem essa plaquinha pra você se localizar, tá vendo? Então, bora nessa. Ó, pessoal, existem na verdade vários tipos de apartamento, tá? Tem o superior, né? O inferior. A grande maioria é muito parecida aqui. É, nós, vocês viram aí no vídeo o nosso quarto. Ele é um quarto reformado, tá? Então, acredito que a gente tenha dado sorte nessa. Ufa, achei que eu tivesse ficado presa. Olha que legal, pessoal. Um armário. Tem cofre. Né, Gabi? Aí a gente entra aqui, ó. E tem o banheiro. Olha que grandão esse banheiro, gente. Caraca!
Nossa, grande, hein? Olha que legal, Gabi, secador. Nossa, a pia é muito grande, o box também é muito grande. Vamos lá mostrar pra gente o quarto? Tem um espelho grandão e eu estou chocada com este tamanho de cama. Gabi, ó, pensa só, o papai vai ficar de um lado, eu vou ficar do outro, nem vou escutar o ronco do papai. Os três aqui juntos? Mas temos uma outra cama aqui, se quiser. Né? A gente pode juntar e fazer uma big cama. Ah, é? E aí, ó, pessoal, tem aqui uma bancada grandona, ó, frigobar, televisão, que provavelmente a gente nem vai ligar, ar-condicionado. E aqui a gente sai. Como que abre isso aqui? Embaixo. Ah, tá trancado. A gente sai pela pedra. Tcharam! Ai, que vista maravilhosa! Olha a vista pro jardim. Ai, que lindo esses negócios de coco aqui, olha! Mas eu tô tentando buscar aqui pra vocês a área do teatro, que é aqui por trás. Da outra vez que nós viemos, se eu não me engano, nós ficamos por aqui, que era um dos últimos quartos. E aí tava... Na época tava construindo o parque aquático aqui do resort. Hoje, graças a Deus, ele já está funcionando. E nós viemos muito, muito por causa dele. Né? A gente adora parque aquático. Então acho que vai ser um passeio tanto. Nós não fomos lá ainda. Porque... Meu Deus, um calango. Tenho pavor desse bicho, gente. Então eu tô indo com vocês lá para o teatro. Ah, tem academia também aqui. Vou mostrar pra vocês. Então assim, nós vamos ficar aqui 5 noites. Então nós temos direito a 3 entradas no parque. Porque o parque não é do resort. Na verdade é o mesmo dono. Nós temos acesso... Né? Não é ilimitado, mas nós temos direito a 3 dias no parque. Ó, tô chegando aqui com vocês. Nem sei se eu posso pisar aqui, mas vamos lá. Vou mostrar a academia. Então, com 5 noites, nós temos acesso a 3 dias no parque aquático. Então, ontem, domingo, nós chegamos já. Era mais ou menos umas 2 horas da tarde. Não valia a pena, lógico, a gente ir pro parque. Ó. Aqui a academia. Então a gente resolveu não. De segunda-feira o parque é fechado. Então hoje é segunda-feira, ele tá fechado. Então nós decidimos que nós vamos na terça, na quarta, na quinta. Que na sexta-feira também, logo depois do almoço, a gente já tem que partir. Ó, o pessoal tá chegando aqui na área de... Eles chamam na área de eventos, né? Mas olha que bonitinho. Tem um palquinho ali, ó. Consigo mostrar pra vocês? Olha que legal. Dá pra ver? Dá, olha lá. E eu tô super ansiosa, porque amanhã à noite tem Frozen 2. E claro, como bons amantes da Frozen, não perderemos. Agora, bora ver o parque aquático. Olha, pessoal, eu tava do lado e não tinha olhado pra esse lado. É aqui, ó. Aí a gente vai na entrada do estacionamento, tá vendo? Pessoal, agora eu vou mostrar pra vocês o café da manhã, com bastante opção de frutas, tem os sucos, os frios. Agora ali, ó, vou mostrar pra vocês a parte das bebidas, tem muita opção também.
iogurte com iogurte, olha que legal, de graviola, morango, leite, iogurte natural. Aí você tem aqui sucrilho, cereal, a parte quente, né, café, leite quente, chá. Olha que legal. Agora aqui na cozinha, onde no almoço eles servem carne, eles fazem tapioca. Olha que demais, que vou tentar filmar a moça fazendo. Olha que legal. Eu acho que eu vou comer uma tapioca. Aqui, ali, ó, são a parte dos pães. Tem muito pão diferente. Tem bolo. Aí tem a parte do grill, né, pra você esquentar um cachorro quente. Mas olha a quantidade de pão que tem. Olha que delícia. Pra você grelhar. E a parte lá de cima, que eu vou chegar lá. Então tem aí salsicha, omelete. Eles estão fazendo ali naquela mesa os omeletes mais trabalhados, mó legal. Ó, isso aqui todo dia tem. Mingau de fubá, ovo cozido, batata, banana. Parmegiana de carne muda um molho. Tem gente que come aqui de manhã. Omelete que eles fazem na hora, como que você quiser. Gente, tem muita coisa, ó. Purê de macaxeira, ai que delícia. Ó, salsicha, omelete, bacon. Gente, tem muita coisa, tem até a panaceia. Então é isso, pessoal, esse é o café da manhã aqui do Pratagi. Pessoal, hoje tem aqui no restaurante à noite, na janta, uma janta mexicana. Mas eu vou começar pela sobremesa aqui, que foi perto da porta onde eu entrei. A mesa de saladas, muito grande, ó, dá uma olhadinha. Ó, que grandona. Aí desse lado, ó, todo dia tem massa. Acho que mais por causa das crianças, que não, nem sempre comem, né, essas coisas diferentes. Então tem as massas. Ali banana, ó, o rapaz faz na hora. Banana flambada. Batatinha, purê, a comida normal do nosso dia a dia. E aí, ó, desse lado, vou mostrar pra vocês, tem a mesa mexicana. Olha que coisa linda. Olha que gostoso. Ih, gente, o guacamole acabou. Acho que devem repor. Tinha um guacamole aqui. E aqui do lado, ó, são as comidas quentes mexicanas, ó. Tem pizza também todo dia. Ó. Burritos. Burritos também, ó. Chile. Gente, muito legal, né? Agora eu vou pegar o meu.